Jack. Estão mortos. O que aconteceu? Eu perguntei o que aconteceu. Aquiles, o que houve? São os meus irmãos? Tom! Jack! Tom, Jack, fale comigo, não é verdade, não, não é verdade, não é! Tom! Jack, não! Não, Tom, fale comigo! Fale comigo, não é verdade! Fale! Martinez, por que você não cuidou dos meus irmãos, seu maldito? Eles estão mortos! Você mesmo, Oler, sua cobra! Tenha calma, não pode trazê-los de volta, tenha calma. Ei, acalme-se, estão me ouvindo? Tenha calma. O que direi a meu pai agora? Fique com isso. Eu vou vingar os meus irmãos. Eu juro. Eu os farei pagar, hein? Esse relógio marcará a hora. Não importa o que digam. Mate-os! Eu acho que sei quem é o responsável. Vou vingar Tom e Jack. Foi você e seus irmãos que mataram Tom e Jack. Quem vai dizer isso é o juiz! A última justiça que irá ver é a minha. Você tem 10 segundos para sair. Você ficou louco! Me dê a tocha. Desgraçado! Vai pagar por isso! Vocês voltarão e contarão a Reggie. Seus irmãos estão vingados. Por um caixão cheio de dólares. Stand up.
Senhor. Sinto muito, senhor. Mas... deve partir agora. Onde estão os meus irmãos? Eles o mataram. Foi horrível, senhor. Não pude fazer nada. Mas você sabe quem fez isso, não sabe? Não, eu não sei quem fez isso. Eu não estava... Não, eu não sei, não. Eu estava muito escuro, senhor. Ah, eles foram embora. Por que isso aconteceu? Onde estava? Eu tinha saído. Quando eu voltei, já era muito tarde. Eu estava com medo. Eu falhei. Me perdoe, senhor. Por favor, me perdoe. Está tudo bem agora. Me conte tudo. Quando a guerra acabou, eu disse a mim mesmo: você é um homem livre. Então eu parti. Mas uma guerra aconteceu. Mas eu estava longe demais. Eu abandonei a casa em que nasci. Eu falei com sua família, com seus irmãos, seu pai. Eles deveriam ter partido. Eu não poderia fazer nada, senhor. Eles pareciam como lobos raivosos. Quando eu cheguei aqui, as chamas já tinham queimado. Queimado tudo, tudo, a toda a fazenda. Eu quero os nomes. Vai me dizer quem eram. Você reconheceu alguém? Era uma gangue de bandidos. Como eu disse, é só isso que eu posso dizer. Mas eu peguei um objeto do bandido. Eu achei isso perto da casa. Depois que eles partiram daqui, não pertencia a ninguém da sua família. Talvez isso ajude a encontrá-los. Obrigado. Obrigado por tudo. Senhor, o que vai fazer, senhor? Esse relógio marca a hora em que tudo aconteceu. Eu vou procurar dono. Alguém deve querer esse relógio de volta. Mas para onde vai? Eu vou procurar o dono desse relógio. Adeus. Parabéns, acertou bem no coração. Você é um homem de sorte. É uma grande recompensa por esses dois trastes. Eu não estou interessado na recompensa. Mas ficaria muito grato, senhor, se pudesse me dizer se conhece o dono desse relógio aqui. Não, eu não conheço o dono desse relógio. Aliás, quem é você? Eu? Sou Nevada. Nevada Kid, se alguém perguntar. Eu espero que encontre.
Chefe, o Maio é seu serviço. Benson já fez o sequestro, eles estão a caminho. A caminho de Paulo Pinto. Bom trabalho. Prepare os cavalos, partiremos imediatamente. Eu preciso de alguém que fique de olho. O que mais tem a me dizer? Dois dos Silvers foram mortos depois do assalto. Um homem estranho na cidade o matou. Ele estava com um relógio igual ao que deu a Maio. Ele estava fazendo perguntas. Ele queria saber quem era o dono desse relógio. Mátio, pega meu cavalo! Agora mesmo. Muito bem, moça, desça daí. Não me toque! Tire suas mãos de mim! Me solte! Ei, fique quieta, moça! Me solte! Fique quieta, moça! Ah, me solte! Me venha. Solte, seu desgraçado! Me solte! Ei, pare com me isso! Me solte! Venha! Você vai pagar por isso! Me solte! Ei, pare com isso! Ai, me solte! Ei, venha aqui! Seu desgraçado! Por favor, fique quieta! Me solte! Tudo bem, Jack. Vamos dividir o resto. O chefe toma conta. Certo, Frank? Ei, amigos. O que vamos fazer com ela? Eu acho que devemos nos divertir um pouco, né? É isso aí. Quem dá mais? Alguém? Eu aposto $5,000. Eu aposto $5,000 e ninguém vai cobrir minha aposta. É, exatamente. Exatamente o valor que seu pai vai pagar. Assim que ele chegar com o dinheiro. Se ele quiser de volta, é claro. Não, não. Enquanto isso, eu vou cuidar dela. É muito longe. Meu pai tem dinheiro. Meu pai fará o que quiser. Ele fará. Não. Então é melhor não se apressar. Relaxe. Essa mulher vale muito mais do que seus $5,000. Não pode pagar por ela. Quando tivermos o dinheiro, podemos fazer de tudo. É sua responsabilidade conseguir. Olha, eu sou o chefe agora. É claro que é. Eu só queria a minha parte. E você, moça, prepare-se. A sua hora vai chegar. Tire ela daqui. Saia daqui. E o resto de vocês saiam daqui. Vamos, vamos. Quer uma bebida? Eu não tenho nada contra os seus métodos. Sabe, Higgy, você me trate como se eu não fosse o chefe. Claro que não. O chefe é o chefe. O que me surpreende é o cérebro. Tem que se lembrar disso. O chefe deve saber usar uma arma. Muito bem. Vamos beber. Miles, eu não vim apenas para pegar a minha parte. Eu vim lhe dizer algo muito importante. Estamos perdendo nossos homens. Como assim perdendo? Dois de nossos homens foram baleados. É um matador de bandidos. E eu não quero que as ações dele chamem a atenção dos federais. Ele tem muitas armas. E faz muitas perguntas antes de agir.
podem trazer problemas para nós. Você está com medo, não é? Creio que esteja brincando comigo. Porque se eu achar que está falando sério, eu vou te matar agora. Mas eu sei que está brincando. Eles viram um rapaz com um relógio de ouro que eu dei a você e que pertencia a Tom. Mas está querendo dizer que eu acho que você não entendeu. Não vai me convencer de que é o mesmo relógio. Faça o que eu estou mandando. Envie seus melhores homens. Eu quero resolver logo esse assunto. Vai e descubra o que o estranho quer saber. Nós podemos dar a ele o que ele quer. Eu acho que é melhor terem cuidado. Eu sei disso. Você é o chefe. Chefe. Fique aqui com três homens para cuidar da garota. É melhor assim. Tudo bem. Temos algumas responsabilidades. Matador de bandidos. Não sabemos muito sobre ele. O comentário é que está sempre vestido de preto. E é muito elegante para um matador. Como encontramos? Você é o chefe. Tudo bem. O ataque deve ser simples. Isso é problema seu, Miles, não meu. E olha, eu tenho certeza que você irá conseguir. Mas primeiro eu tenho que saber quem está com o relógio. Como se chama esse matador? Ele é um matador solitário. Caçador de recompensa? Digamos que sim. Você pode farejar o rastro dele como uma caçada comum? Acho. Traga até mim. Esse assassino. Ele deve ter uma explicação porque ele está usando o relógio do meu irmão. Mas se não tiver, eu sinto muito. Lembre-se de tomar cuidado, Miles. Vamos embora. É ele, tenha cuidado. Eu não posso comer ela agora. Eu estou ocupado. Tudo bem. Olá, senhores. Posso me sentar aqui? Claro. Sente-se estranho. $200. Eu passo. Eu cubro a sua aposta. Eu passo. O que você tem? Um, dois, três. Três ases. Que pena. Vamos jogar mais uma rodada? Não, obrigado. Você joga e aposta como um profissional. Se eu fosse um profissional, não lhe daria outra chance. Mas eu posso lhe devolver todo o seu dinheiro.
Dê uma olhada nesse relógio aqui. Nesse jogo não há riscos. Você não vai perder. Olhe com atenção. A música é bonita, não é? É uma música muito antiga. Eu dou todo o dinheiro do jogo, mas esse dinheiro aqui. Se um de vocês me disserem o nome e quem é o dono desse relógio. Vocês também podem jogar, ou irei escolher os jogadores. Eu jogo muito bem. Logo, eu matei. Não se mexa. Erga as mãos.
Se você for o xerife, eu matei pra você. Se for amigo dele, esse rifle continua carregado. Você é um matador de bandidos. O que importa a você quem eu sou? Deve ter algo sobre você aqui. Está perdendo seu tempo, senhor. Todos aqui sabem o meu nome. Sou conhecido como Nevada Kid. Não carrego nada além da minha arma. E a minha luta pelo controle do território. Estou atrás de informações, mas muitas das vítimas foram mortas. Apenas duas ainda estão nesse mundo. A música irá parar quando eu achar o dono desse relógio. Você, você é muito famoso. Podemos ser amigos, hein? O que foi? Alguém está vindo, parece ser um bando. Você está dizendo? Ei, como conseguiu ouvir os cavalos, eu não? É um segredo que eu não posso lhe contar. Qual é o problema, senhor? Esqueceu que tinha um encontro para entregar o dinheiro? Parece surpreso. O que vocês querem? Você é o pai de Mônica, não é? Eu sou. Você sabe exatamente o que querem. Eu acho que sim. Mas, espere um pouco. Por que a minha filha não está aqui com você? Eu não vou pagar nada até vê-la. Eu vou pegar você como uma garotinha, vou sim. Espere. Ei. Por que você fez isso? Porque ele vai nos mostrar o caminho até o chefe dele. Acha que eu não sei o que faço? Se trabalhar comigo, pode ser um perito. O que é isso? É outro segredo. Eu entendo. Vamos ver esse coitado. Veja como ele está. Eu falhei. Com certeza, eu posso confiar em vocês. Aqui, por favor, tem 10 mil dólares. É o dinheiro para salvar a minha filha. Eu estava trazendo para um mexicano chamado Miles. Ele a pegou. Ele a fez sua refém. Onde ele está? Onde podemos encontrá-lo? Esse Miles. Paulo Pinto. 10 mil dólares, hein? Vamos ver se o dinheiro está aí mesmo. Não, esse dinheiro pertence a Mônica Benson. E eu pretendo salvá-la. Você quis dizer nós vamos salvá-la, hein? Ok. Então eles agiram rápido. Eu digo que você conheceu o pai da garota. E quis fugir com o dinheiro, não é? Eu não fiz isso! Tinha ladrões lá! Cale a boca. E perdemos dois homens e o dinheiro. E você deixou que o matador seguisse a sua trilha. Foi por isso que você conseguiu escapar tão fácil, não é? Ele pode nos encontrar. Deve ser ele. Nem ao menos viu como ele era. Vigie a estrada para a vila. Vamos!
Ficaremos aqui e vamos preparar uma boa recepção. O que faremos com ele, Miles? Só existe uma maneira de cuidar disso. Ele merece morrer. Não! Pega os rapazes e saiam daqui. Vamos. Não! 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 Você o matou! Cala a boca, será a próxima. Não. A estrada termina aqui em Palo Pinto. Vamos separar. Eu vou em frente e você vai por trás. É por quê? Porque terá alguém nos observando. Eu posso cuidar de mim mesmo. E como eu vou encontrá-los? Vá pelo norte. Irá encontrar um bom lugar para observar. Vou descobrir em quantos eles são. Adeus. Adeus. Nós ouvimos, Maio. Ele está a caminho. Vamos matá-lo na estrada. Não vamos deixá-lo entrar na cidade. Vamos partir amanhã cedo e vamos trazer agora. Todos vocês vão para os seus lugares. Depressa. Oh!
Tudo bem, eu peguei. Vê, está livre agora. Entrei. Estou esperando vocês. Vamos, saiam! Thank you.
Ei, Nevada. O que foi? Eles fugiram, incluindo o Miles, o mexicano. É, eu sei. Coloque isso. Você deve estar com frio. Aqui está o dinheiro do resgate. Ele pertence a você, Mônica. Ei! Obrigada. O que você está esperando? Vamos embora. Vamos atrás de Maio. Ainda podemos pegá-lo. Ok. Vem conosco, Mônica. Muito arriscado para uma mulher. Eu cuido disso sozinho. Você vai com ela e garante que ela chegue em casa com segurança. O quê? Cuidar de tudo sozinha? Eu já entendi. Você está querendo me enganar. Você quer conseguir a recompensa. Escuta, eu vou pegar o Miles e a recompensa. E você leva a garota para casa. Não importa, eu sei o caminho. Sou capaz de ir sozinha. Cada dólar da recompensa de Miles é sua por ter salvado a Mônica de suas garras. Nos encontramos na estrada de Greenwood. Nós vamos pegá-lo junto, não é mesmo? Ok? Até mais por enquanto. Está vindo. O que aconteceu com você? Eu fui baleado por um matador. Mas como? Vocês lutaram? Chega de perguntas. Eu quero ver o Rick. Vamos. Lutou com a Nevada? Se repetir isso, eu mato você. Vamos. Espera um pouco. O que você quer? Sua cela está... Ela não está bem presa. Deve estar com muito peso. É claro, são 10 mil dólares aí dentro. Você não precisa agir assim. Eu sei perfeitamente como agir. Se você quer o dinheiro, faça por merecer. Não, vamos parar com isso. Eu não gosto dessas brincadeiras, não. Muito bem. Se você não acredita, não percamos mais tempo e vamos encontrar o seu amigo. Está bem. Eu vou voltar de qualquer jeito. Vamos embora. Calma. Tudo bem. Se não quer falar, então vá para o inferno. Por Deus, você vai morrer, homem. Bom voyage, escravo. Agora você vai ser livre de verdade. Vá conhecer o seu criador. Sam,
Obrigado, senhor. Chegou na hora certa. Como eles o pegaram? Eles me pegaram de surpresa. O senhor ainda tem aquele relógio com a música? É claro que tem. Eles estavam atrás daquele relógio, foi por isso que queriam me matar. Deveria ter me falado. Eu tentei dizer, tenha calma. Está bem, desculpe. Está vendo aquela estrada? Alguns quilômetros à frente. Há uma pequena fazenda. O dono do relógio de ouro vive lá. E quem é ele? Reagan. O chefe. O líder de todos os bandidos desse território. Se você ver o rosto dele uma vez, você nunca mais irá esquecê-lo. Ele dá ordens como se fosse o anjo do inferno, isso sim. Se você está contra ele, você não vive muito. Alguém matou sua família. Seus dois irmãos. Eles procuram o assassino. Farão qualquer coisa para encontrá-lo. Sim. Então eles irão se vingar. Vamos para a minha casa. Eu vou lhe explicar como se enfrenta o lobo em sua toca. Ok. Nevada, nevada. O que foi? Alguém está se aproximando, eu ouvi os cavalos. São muitos? Apenas dois. Espere aqui. Tenha cuidado. Nada em especial, amigo. Vimos que tinha um bando vindo nessa direção e resolvemos voltar. Quantos eram? Ah, eram muitos. Talvez mais de 20. É, mais eram, de 20. Pergunte para a Mônica. É verdade. Talvez mais de 20. Tudo bem. Dessa vez, Sam está aqui. Vocês dois são grandes mentirosos, isso sim. Que droga. Não preciso de vocês aqui. Como sabe? Quer colocá-la em perigo? Não culpe. A culpa é minha. E agora que estou aqui, eu vou ficar. Estou cansada e com muita fome. Você viu? Ela sabe o que ela quer. Tudo bem, vamos entrar. Espero que o senhor tenha algo para comer e sem bebida. O quê? Entre, cale a boca. Ah, droga. Como é pequeno aqui. Mas é seguro. Ei, me diga uma coisa. Você encontrou o Maio? Encontrei coisa melhor. O chefe dele. E quem é o chefe dele? Maio é apenas um capanga. O bando pertence a Reagan. Reagan? O homem que conheci em Palo Pinto? Foi ele quem pediu que Miles me violentasse. Foi ele quem deu ordem para matar a minha família. Se eu tiver sucesso na minha busca para matá-lo, o jogo estará terminado. Sabe de uma coisa, Miles? Você não fez um bom trabalho. Por quê? Por que não?
Por que deixou o Nevada Kid seguir você por toda a estrada de Palo Pinto? Não deu para impedir. Eu não gosto de desculpas. Pensa, eu estava com a garota. Como eu poderia ajudar? Teria evitado, tenho certeza. Agora estão atrás de todos nós. Ninguém seguiu o bando. Aonde está o relógio de ouro de meu irmão, Miles? Olhe, não fale desse relógio novamente, por favor. Não pode me culpar pela perda do relógio. Você sabe que eu não tolero mais desculpas, não sabe? Como eu poderia ter pedido? Eu não sou o traidor. Ele achou o relógio... achou no bar. Ele achou o seu relógio. Lembra-se, você queria vingança. Você o deixou como prova. Toda essa confusão é culpa sua, Reagan. Estou cansado de suas desculpas. Ramirez. Traga aqui de seus amigos. Sim, senhor. Traga ao vivo ou morto, entendeu? Ramirez. Ramirez. Não. Não. Riga. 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 Me ouça. Me ouça. Eu nunca traí você. I couldn't live without her. I know I couldn't live without her.
Essa música é muito bonita, Sam. Sabia disso? É muito romântica. Você gosta de viver, não é? Por favor, Nevada, me leve com você amanhã. Eu quero ajudar. Não, Sam. Isso é uma ordem. Você deve ir amanhã até o xerife e contar toda a história. Tudo bem. A garota vai ficar aqui? Vai. No momento, o local mais seguro para ela ficar é aqui conosco. Aliás, ela pode ser útil para mim. Quero dizer, se você quiser ajudar. É claro que quero. É o que ela mais quer. É apenas uma pedra. Eu vou tirar. Vejam só quem voltou. Vamos pegar o dinheiro dela. Não quer ficar mais conosco, hã? Podemos atirar em dois. Um deve ficar vivo. Ela deve estar com medo, coitadinha. Ei, não faça piadas. Onde estão seus amigos? Eles foram embora. O que mais quer saber? Pra onde eles foram? Não me toque. Eu falo o que quiser, mas fique longe de mim. Meu cavalo machucou a pata em uma pedra. Eles roubaram meu dinheiro. $10,000. O seu dinheiro pertence ao meu chefe agora. E não tenho certeza se acredito em você. Muito bem, me diga. Onde estão seus amigos? Você acha que estou mentindo? Ei, vamos até lá. É, vamos ajudar. Ramirez, vamos te ajudar. Eu posso cuidar disso sozinho. Não vai se divertir sozinho. Me deixe cuidar disso aqui. Não toque em mim. Isso aqui é viva. Sai, eu vou atirar. Fique com as mãos levantadas. E não tente nada. Onde está a Nevada? Está ali. Vai pro inferno! Vamos ver se os outros conseguiram fugir. O jogo acabou para você, amigo. Me dê esse rifle. Bem devagar e com cuidado. Isso mesmo.
Desgraçado! Aqui está a Nevada. Um ainda está vivo. Ótimo. Vai nos levar até o esconderijo de seu chefe. Você vai por ali e nos dê cobertura. Você precisa obedecer às minhas ordens, Mônica. Vá por essa estrada e chegue em casa em segurança. Se quiser, pare no Ford para nos esperar. Nós teremos algumas horas de diversão. Então acho melhor você seguir o seu caminho. E não pare até chegar em casa, pois o serviço que temos para fazer é muito perigoso. Adiós. Adiós. Cuidado, é o Nevada Kid. Ah! Ei, vamos lá, vamos matá-lo. Thank you.
Depressa, me ajude aqui. Sim, senhor chefe. Enche o quanto puder. Salve, chefe. Tem bastante dinheiro aqui. Quase não fecha. Você está certo. Isso não é surpreendente? Reagan. Está ouvindo isso? A música do seu relógio. Seu magnífico relógio de ouro. Todos que matou estão nessa música pra você. Está tudo terminado, Riga. Não vai conseguir me pegar, Nevada!
Fez um bom trabalho. Está satisfeito? Estou. E você deve estar orgulhoso. Eu? Por quê? Ah, por todas essas recompensas. Oh. Ah, você... Adiós, Nevada! Adiós, amigo. Boa sorte. Se precisar de dinheiro, ficarei feliz em lhe ajudar. Não vou me esquecer disso. Você é um homem rico agora. Do que está rindo agora, é? Smile, so sweet and lovely.